Assim, o que a CPI revelou ontem, você chegar hoje na CPI e falar que a CPI é um circo, as informações que foram dadas ontem são de extrema gravidade, né, ô Kennedy? Isso deveria ser assunto para continuar, sei lá, quanto tempo de investigação, né? Sem dúvida, o que foi revelado ontem até recomenda que a CPI não tenha pressa para encerrar os trabalhos a toque de caixa. Ela pode funcionar até novembro. A gente ouviu ontem uma advogada dizer que se procurava evitar internações. Claro que é bom evitar uma internação desnecessária, mas se a internação é necessária, ela tem que ser feita. Se a UTI é necessária, ela tem que ser mantida, ela não pode ser interrompida e você encaminhar o doente para um tratamento paliativo. Agora, com a máxima vênia, como dizem lá no Supremo e às vezes aí na CPI, eu discordo um pouco do Josias em relação à correção de se chamar ou não Luciano Huck, o Luciano Hang para depor. Desculpe o ato falho aqui do Luciano Imagina. Huck. Chamar o Luciano Hang para depor. De fato, há o risco que o Josias aponta. Se vira um circo, se vira um picadeiro, e como ele tem muito menos a perder do que a CPI, isso passa a ser vantajoso para ele e para os governistas, que conseguem, depois de um dia, como você lembrou, Fabiola, com revelações aterrorizantes, né, demolidoras, para a Prevent Senior, envolvendo o presidente Jair Bolsonaro, o Conselho Federal de Medicina, Ministério da Economia, transformar a CPI, esse depoimento aí, em mera guerra política. Mas o Luciano Hang, ele é suspeito e ele é acusado de financiar fake news. A CPI tem documentos nesse sentido. Ele tem que responder sobre esse atestado de óbito da mãe dele, se houve, se ele foi forjado, né? E a questão do gabinete paralelo, ou seja, em muitos momentos, apertado por um ou outro senador, a gente viu depoentes fazerem confissões importantes para a CPI, porque ele é muito próximo da família Bolsonaro, não é à toa que o Flávio Bolsonaro está aí, né? E ele é muito amigo do Jair Bolsonaro. E desde 2018, ele participa de um esquema para financiar mentira nas redes sociais. Então, eu entendo que há sim o risco que o Josias aponta, mas acho que é um risco que vale a pena a CPI correr diante da figura que está aí. É uma figura central, no esquema de fake news do bolsonarismo, no meu entender. Eu acho que o Renan já começou a fazer as perguntas. Vamos ver se eles vão conseguir trazer esses documentos para fazer esses questionamentos, né, Kennedy?